registrar um momentinho rápido aqui pra vocês aqui. Que eu tava mexendo aqui, decidi gravar. Eu até tô sem o microfone, tá? Se a voz ficar meio ruim aí, tô só no micro aqui do celular mesmo. Aqui com essa mangueira eu tentei fazer um neagari, que é a raiz exposta, né? Só que eu queria com esse movimento aqui, ó. Quando eu botei essa caliandra, uma caliandra, você pode ver que é uma caliandra. Quando eu botei essa caliandra aqui, ela era uma mudinha igual essa aqui, ó. Ela era bem pequenininha assim, ó. Uma mudinha bem pequenininha. Quando eu botei ela aqui. Só qual foi o meu rateio? Pra onde vocês quiserem fazer também um neagari também. Quiser fazer com movimento, alguma coisinha. Foi de não ter tirado esta mardita pivotante. Eu me esqueci de tirar a pivotante. E agora, só agora que eu fui me lembrar. Deus, que quando eu coloquei, eu nunca me lembrei de que eu tinha deixado a pivotante. Então o que acontece? Era para ter crescido somente essas raizinhas aqui, ó. Tá vendo ali? Foca lá a câmera. Aqui. Ali, ó. Essas raizinhas que era para ter crescido. E a pivotante disse embora. Ela fez o papel de tronco, ó. Entendeu? Não vou perder a planta, claro. A planta acabou ficando um movimento até razoável, até mais ou menos bonito. Mais ou menos bonito. Bom, não sei se existe essa palavra, mais ou menos bonito. Mas essa é a dica de hoje, então. É um videozinho rapidinho, só pra vocês. Se vocês quiserem fazer um neagari, principalmente com movimento, eu botei substrato aqui dentro, né? Fiz esse movimento, apertei aqui, ó. E fiz esse movimento, botei substrato, botei ela aqui dentro. Só que me esqueci de tirar a mardita pivotante, tá? Para quando vocês quiserem fazer um neagário, alguma coisinha, raiz exposta, ó, poder ficar bonita, bastante raiz, né? Aérea, neagário seria raiz aérea, né? É tirar a pivotante, tá, pessoal? Relembrando, né, pessoal, que eu não sou nenhum mestre na arte do bonsai. Voltei aqui para gravar de novo para vocês, já tá até meio escuro, tá ruim de ver, tá escurecendo. Quem souber aí também, tiver dicas que. Que não possa ser pivotante, pode ser só uma raiz ou alguma coisa assim, deixe os comentários aí, vamos discutir os comentários junto, vamos trocar experiência um com o outro, que isso é bonsai, né? De trocar experiência um com o outro, né? Mas eu no meu ver, eu tenho 90% de achar que é a pivotante. Daí eu tô gravando aqui de novo, mais um pedacinho aqui, eu tinha parado, comecei a gravar de novo para mostrar para vocês, que eu vou aproveitar e vou cortar aqui, ó. Eita, não quer pegar foco. Ó, eu vou cortar ela aqui, ó. Bem aqui, ó. E vou aproveitar essa raizinha aqui pra enterrar essa parte aqui, ó. E como pra ela não perder muita força, né? Pra não ficar fraca e ficar muito balançando no vaso também, eu vou pôr ela aqui, ó. Cortar ela aqui. E vou aproveitar esse pedaço aqui que tem raiz. E aproveitar esse outro pedaço aqui, ó. É pra brotar aqui, né? Esperamos que brote, né? Tá, pessoal? Valeu, um forte abraço e compartilha aí, curta, dá o seu like aí, se inscreva aí pra gente crescer junto, né? Na arte do bonsai, tá? Até a próxima, valeu!